carro dele. Ele é fisionista? É, velho. É, pô. Eu tava dizendo daqui, isso que é uma amizade. Se eu não apareço ali, eu não sabia dessa viagem. É, eu, opa, essa semana eu fui lá ver o Coroa. Foi sábado, parece. Tá não, bem, gostei de ver. A mulher cuida bem, ué. 10 horas, posso a esposa cuida bem, não? É. Ali eu não tenho o que falar de maldade. Rapaz. Ali não. Olha, Juvenal, tô gravando teu filho bebo aqui, ó. Aí, pessoal, tem casa, né? Tem casa em frente? Tem, um povoado. Maior que aquele ali. É? O Joninho. Soldado do Brasil fazendo a serve. É, Valdemir. 2019 a gente tá aqui. Mas 2020 tá vindo. Hoje é 26. 26 de dezembro de 2019. Que venha 2020 aí com saúde, com paz. Aí, sargento, passa uma informação daquela pra nós, assim, uma mensagem de paz e amor. Vou lá de quem aqui é repleto de felicidade, saúde, prosperidade e adoração a Deus. Valeu, amém, amém, amém. E galego? Não, eu não vou falar nada. Tu tá chupando carambola. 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 E Juvenal aqui? Aqui. Graças a Deus, passei bem um Feliz Natal. E com a fé em Jesus, um próximo ano novo para todos nós. Cara, o quê? Saudade do Brasil. E, rapaziada, prazer imenso. Estamos aqui juntos, aqui nós na pescaria, curtindo, se investindo. Pescaria do Pires, que a gente não pegou porra de nada. Ano novo. Eu fiquei decepcionado. 2009 foi muito bem, 2020 será melhor ainda para todos nós. Valeu, Rodino, valeu, é nóis. Galego, um pire para tu, galego. Todo na minha boca. Oxe, então, velho, tua mulher vai ver isso. Descarado, com chupando carambola, barriga. É isso tudo aí. De bom, você tá tudo de parabéns, de barriga. Mostrou pra gente um paraíso. Aqui, nós estamos aqui na Cachoeira do Horizonte. Nós estamos lá no Novo Horizonte e agora nós estamos no Horizonte. E aí, um feliz ano novo. Assim, um 2019 foi muito bom, maravilhoso. Que vem agora 2020. Com paz, com alegria, com amor e carinho aí. Valeu, barriga! Aê! Valeu! Ô, barriga! Ô, barriga! É teu? E lá? Bora, Osvaldo! Ainda a cachoeira. Eu vou chegar lá na casa de Dona Valda, ainda vou pegar um pouquinho daquela pimenta. Ah, quem lá, à vontade. Lá tem moral. Lindo, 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 lindo. Valdemir, você gostou? Não gostou porque não pegou muito peixe, né? Não, mas eu gostei. E tomar banho. Aê, legal. Aí agora, bota fé. Aí eu boto fé. Tem que vir mais carne, né? É. Carne assada aí à vontade aí, ó. Meu, carne e porco, como é que a gente chama? É. Carne pura? Meu pirão primeiro. Farinha pouca. Farinha pouca, meu pirão primeiro. É, ó, gente, que vista maravilhosa. 2019, o cara já fudeu já. Pô. É. E fudendo não gostou daquele casal que eu vou gravar lá, peraí. Vai buscar a câmera? Vou buscar. Vou buscar lá aqui. Já fudeu.
Pega ele lá, pega. Agora ele é otário, viu? Otário. Mandou ela vir de casa. É mesmo. O nosso bicho não é pra ela vir de casa, velho. Não tá tendo nem pé, não passa. O cara tá muito errado ali. Não se liga, não se liga. Ali fodeu. Ali fodeu o quê? Não é mais, né? Ó, com devido aqui, ó. Com devido, tirando devido ali, ó. Ali já tô com festa mesmo. Aqui não é bem, né? Nem rio que ele tinha pra ver. Ô, meu Deus, não é rio. Ih, pô, bate na vida dele. É só. A gente tem que ver. A gente tem uma questão de ligeiro. A gente agenou. Nina, você decepcionou seu dono, viu? Mas dizer. Cada vez, ó. Ô Léo, carneiro dado não se escolhe a testa, não. Cadê a faca pra gente cortar a cara? Pega a faca da onda. Dá faca o homem aí, gente. Cuidado, meu amigo. Põe ela aqui, Chico. Hã? Peça já, primeiro salário, eu vou jogar lá pra não. Eu tô agarrando, joga aqui, Chico. Já subiu, já viu, já tá vindo. Leva aqui, não. Também tá boa. Pode ir no saco aí, sacando aí. Levar erro, gente. Ô, gente, eu vou descer aqui. Eu vou gravar, não cai não, Léo, senão vai dar vídeo. Eu vou cair, Chico.